Oi, gente querida, gente amiga do canal Paz e Bem da Pós TV 247. Eu sou Carla Pavão. É uma alegria imensa estarmos aqui juntos novamente. Dia de hoje, eu escolhi este livro aqui, Tomás de Kempis, junto com Leonardo Boff, Imitação de Cristo e Seguimento de Jesus. Esse livro se divide em várias partes e a que eu vou falar hoje para vocês é a seguinte, é a que ele fala Conselhos para a Vida Interior, que seria o livro 2, na verdade. Eu já fiz um Paz e Bem há muito tempo, acho que se não me engano, sobre o livro 1, e agora vou conversar sobre o livro 2. E o tema é Como Agir Diante do Desamparo, porque o que nós mais sentimos nesse país durante a pandemia, com toda essa questão do desgoverno, foi desamparo. Então, ele vai dizer o seguinte: é sinal de muita grandeza viver na obediência, colocar-se sob a direção de um superior e não dispor do seu direito. É muito mais seguro obedecer do que mandar. Muitos obedecem mais por necessidade do que por amor, por isso sofrem com facilidade e reclamam. Não é penoso renunciar às satisfações humanas quando gozamos das divinas. Grande coisa, e há muito mérito, está no desamparo, tanto divino quanto humano, sofrendo com a jovialidade essa ferida no coração, sem criar pretextos para comiserar-se de si mesmo e esperar merecimentos. Claro, estamos sofrendo, não estamos negando e não podemos deixar isso passar batido como se fosse algo normal. Esse texto ele só tem intenção, é um texto medieval, né? Ele viveu, deixa eu ver aqui o ano exato que ele viveu, só para não dizer alguma coisa errada para vocês. Mas ele viveu em Kempen, em 1380, né, perto de Krefeld, na Alemanha. E foi ordenado sacerdote em 1412. Né, foi mestre dos noviços, dos cônegos regulares de Santo Agostinho, na Holanda. E faleceu no mosteiro de Santa Inês, Agnitenberg, em 1471, perto de Zwölle. Na Alemanha, aos 91 anos, com uma aura de santidade. Então, ele era um mestre espiritual de jovens religiosos e de pessoas que o procuravam, enfim, santos padres. E a fama desse livro, esse manuscrito, se encontra na Biblioteca Real de Bruxelas. Eu tinha esquecido de fazer essa introdução, gente, me desculpe. Pela mão dele, a gente encontra algum conforto espiritual, mas não quer dizer que nós não estejamos vendo tudo que está acontecendo, tá? Por favor. Então, ele vai dizer o seguinte: que maravilha estares alegre e devoto quando se sente assistido pela graça. É hora e é almejada por tudo. É muito suave andar carregado pela graça de Deus. Que maravilha não sentir a carga quem é sustentado pelo Onipotente, acompanhado pelo Guia Supremo. Deixa eu contar para vocês o seguinte: nós estamos enfrentando toda essa dor, esse luto, muita gente sofrendo, pessoas próximas, né, desencarnando recentemente, dois conhecidos meus, um numa noite, outro no outro dia desencarnado por Covid. Então, está sendo muito sofrido esse processo. Então, quando eu fui selecionar um texto para o Paz Bem, eu não encontrava. Porque isso vai nos dando uma secura, por mais que nós acreditemos em Deus ou em alguma espiritualidade, dói muito. É muito sofrimento que nós estamos passando, vendo as pessoas próximas, e vendo toda essa gente sem amparo, sem assistência. Então, o que aconteceu no processo de selecionar esse texto? Eu já volto para o texto. Eu peguei uns 10 livros e eu não achava nada que ecoasse dentro de mim, porque eu estava, como diz o Mauro, às vezes meio seca. Eu precisava de um texto que me confortasse emocionalmente e espiritualmente, embora eu não seja católica, eu seja espírita. Mas neste texto eu encontrei conforto. E por isso que eu disse, então eu vou gravar este texto para a comunidade Paz e Bem. Deixem seus comentários, espero que vocês gostem. Então vamos lá. O segundo ponto de Tomás de Kempis, neste livro aqui, Imitação de Cristo e Seguimento de Jesus. Tomás de Kempis e Boff faz um complemento a isso. Ele vai dizer o seguinte: gostamos de ter alguma satisfação e é sempre difícil para alguém renunciar a si mesmo. O glorioso mártir de São Lourenço venceu o mundo orientado por seu pai espiritual. Deixou para trás todos os atrativos do mundo e sofreu pacientemente por amor a Cristo, a separação do sumo pontífice São Xisto, que ele tanto amava.
assim que, com amor a Deus, superou as atrações das criaturas, a consolação humana preferiu o beneplácito de Deus. Daí tira uma lição. Por amor a Deus, temos que às vezes renunciar a uma relação com um parente ou amor de um amigo querido. Nem sofras se algum amigo te abandonar, consciente de que finalmente um dia todos nós nos havemos de separar uns dos outros. Então, acho que isso a gente passou bastante, principalmente nessa cisão política dos últimos anos, né? Só com renindo e longo combater interior, alguém aprende a dominar-se plenamente por em Deus todo o seu afeto. Quando alguém confia somente em si, mesmo facilmente desliza para os prazeres mundanos, mas o verdadeiro amigo de Cristo, fervoroso seguidor de seus passos e imitador das suas virtudes, não se entrega sem mais nem menos aos prazeres, nem busca ansiosamente tais doçuras sensíveis. Antes aceita austeridades e até se dispõe a sofrer por Cristo, ao ter que assumir trabalhos pesados. Eu considero que nós assumimos um trabalho pesadíssimo espiritualmente, inclusive porque sendo médium, nós sentimos, né? Eu tenho conversado muito com a Dora, todas essas vibrações de dor, de sofrimento, tudo isso que a gente está passando. Então, para os médiums, isso também é muito pesado. Então, eu considero que esse sofrer por Cristo, nós estamos, de certa forma, passando, embora eu não considere que a vida seja sofrimento, mas seja um processo pedagógico e educativo na visão espírita. Quando, pois, Deus te inundar de alegria espiritual, recebe-a com ação de graças, mas nunca esqueça que é mercê divina e não merecimento teu. Quando isso ocorre, não te envaideças nem te entregues a uma alegria excessiva ou a vã presunção. Se antes muito humilde diante do dom recebido, ser mais prudente e judicioso em tuas ações, pois passada aquela hora voltará a tentação. Quando essa alegria interior te for subtraída, não te desesperes logo, aguarda, pelo contrário, com humildade, a paciência, a visita celestial, pois Deus é suficientemente poderoso para restituir-se ainda maior graça e alegria espiritual. Isso não é nenhuma novidade, nem causa estranheza àqueles que são experientes no caminho de Deus, pois nos grandes santos e santas e antigos profetas houve muitas semelhanças e alterações. A Dora recentemente fez um Boas Palavras para um Bom Dia, falando sobre Deus, sobre a misericórdia divina, sobre o mal no mundo, que o mal no mundo depende dos nossos processos de aprendizado. Então, quem não viu, dá uma olhada lá na visão que nós temos dessa questão de Deus. E aí ele vai continuar assim. Sentindo a presença da graça, exclamou, eu disse em minha abundância, não serei abalado jamais. Isso está na Bíblia. E aí ele vai dizer, sentindo, porém, que a graça se retirava, acrescentou, desviastes de mim, Senhor, o vosso rosto, e fiquei perturbado. Entretanto, não desespera, mas com insistência roga ao Senhor e diz, a vós, Senhor, clamarei e ao meu Deus rogarei. Alcança, afinal, o fruto de tua oração e atesta ter sido atendido, dizendo, ouviu-me o Senhor e compadeceu-te de mim, o Senhor se me fez meu protetor. Mas em que coisa? Converteste-te, diz ele, meu pranto em gozo e me cercaste de alegria. Se isso sucedeu aos grandes santos e santas, não devemos nós outros desesperar, fracos e pobres que somos, pelo fato de nos sentirmos frequentemente, ora com fervor, ora com frieza, porquanto o Espírito de Deus vai e vem segundo lhe apraz. Por isso, diz Jó o justo, Senhor, visitai o homem na madrugada e logo colocais à prova. Nós, espíritas, costumamos pedir aos nossos guias, né, que nos visitem durante o sono, eu pelo menos peço todas as noites, que nós possamos trabalhar em espírito pelas questões importantes e visitar lugares que sejam de aprendizado, mas que nos coloquem nessa paz interior. E aí ele continua, Tomás de Kempis. Em que posso, pois, esperar ou em que devo confiar, senão na grande misericórdia de Deus e na esperança da graça celestial? Quando me sinto desamparado da graça, entregue à minha própria pobreza, pouco ou nada me ajudam pessoas justas, irmãos e irmãs fervorosas e belos tratados ou cânticos e hinos melodiosos. Tudo isso é pouca ajuda. Olha isso, que muitas vezes nós temos essa DR, né, com o mundo espiritual, com Deus, dizendo, meu Senhor, e agora? Como é que eu aguento mais esse sofrimento? Então ele vai dizer o seguinte, grande obstáculo às visitas divinas é a falsa liberdade de espírito e a excessiva confiança em si mesmo. Nós traduzimos isso por orgulho, né? Deus faz bem dando-nos a graça da consolação interior, mas nós fazemos mal não atribuindo a Deus com ações de graça, que é isso que a Dora estava falando.
E se os dons divinos não nos são dados gratuitamente, é porque não somos agradecidos ao autor, que é a fonte original de tudo. No nosso caso espírita, acreditamos que é um processo de aprendizado do espírito que vai mudando e vai se aperfeiçoando numa grande escola que é a vida. Voltando ao texto. Pois Deus sempre concede a graça que indignamente se mostra agradecido e nega ao soberbo que costuma dar ao humilde. Não quero a consolação que me tire o pesar, nem o desejo, a contemplação que me induza ao envelhecimento, porque nem tudo que é sublime é também santo, nem tudo que é agradável é também bom, nem todo desejo é também puro, nem tudo que nos alegra também agrada a Deus. De boa mente aceito a graça que me faz humilde e comedido, e me dispõe melhor para renunciar a mim mesmo. Quem é instruído pela graça e é experimentado com sua subtração, não atribui assim o bem que faz, antes reconhece sua pobreza e pequenez. Dá a Deus o que é de Deus e atribui a ti o que é teu. Em outras palavras, dê graças a Deus pela graça e pelo bem que ele te concede. Põe-te em último lugar, te dão o primeiro, porque o primeiro não existe sem o último. Os maiores santos e santas diante de Deus são os que se julgam menores, e quanto mais gloriosos, tanto mais humildes são no seu conceito. Pelo fato de estarem cheios da verdade e da glória celestial, não cobiçam as glórias mundanas. Fundados e firmados em Deus, nada os pode envaidecer. Atribuindo em última instância a Deus tudo o bem que recebem, não pretendem receber a glória um dos outros. Preferem a glória que procede de Deus. Seu fim supremo e seu anseio constante reside em que ele seja louvado neles e em todos os santos e acima de qualquer coisa. Para nós, esses são os espíritos puros. Eu já estou terminando esse texto e ele vai dizer o seguinte: agradece, pois, pelos menores benefícios e maiores receberás, o muito é pouco, e o mínimo dom considera como dádiva singular. Diante da grandeza do benfeitor, não há dom pequeno ou de pouco valor, porque não pode ser pequena a dádiva que nos vem do soberano Senhor de todas as coisas. Mesmo quando nos envia penas e sofrimentos, ainda assim devemos nos mostrar gratos, porque é sempre para o nosso bem. No nosso caso, eu não acredito que Deus envie penas e sofrimentos, mas respeito a visão de Tomás de Kempis, até porque ele é considerado um grande mestre. Se desejas a graça de Deus, se agradecido quando a recebes e resignado quando te é tirado. Roga que ele volte, anda cauteloso e humilde, para não vires a perdê-la de novo. Então, que nós possamos encontrar essa calma, esse amor, essa paz interior, que muitas vezes é tão duro quando nós recebemos tantas notícias ruins, e eu que eu digo que tenho recebido elas de forma bastante frequente, mas que nossos corações possam ser abrandados por todas essas palavras, essas reflexões de um homem medieval, mas com tanta sabedoria. Lembrando que nós temos caminhos no Espiritismo, temos Mulheres e Mitos, Semeando Espiritualidades e toda a programação do canal Paz e Bem. Para nós, é importantíssimo que vocês curtam e comentem os vídeos, porque nessa pandemia, nesse isolamento que nós estamos, principalmente eu aqui em São Paulo, sozinha, é o nosso contato, é a nossa janela para o mundo interior, para o mundo exterior. Então, é muito bom quando nós podemos ter essa interação. Um beijo grande para cada um de vocês, que seja de paz, que seja de bem, que seja de harmonia. Obrigada, gente.